Olá, seguindo aqui o nosso curso de Adobe Illustrator, vamos ver agora como colocar um texto no formato do objeto, tá? Aqui, se você olhar, eu tenho um balão de texto, né? De conversa, tá? Então, assim, qualquer forma de texto que você, de objeto que você tiver, a gente pode colocar um texto nessa forma, ok? Lembrando que é diferente desse recurso aqui, né? Que ele coloca o texto em forma de área, beleza? Ó, se eu pegar aqui, digamos, um objeto, sei lá, digamos assim mesmo, ó, e eu quiser usar esse recurso aqui, que nós já vimos, né? Ó, então ele vai compreender, é diferente, tá? Aqui, este recurso aqui, ele vai deformar a imagem, vai deformar o texto ficando no formato da imagem. Então, como é que eu faço isso? Primeiro, nós precisamos ter o objeto, tá? Eu vou pegar aqui o lápis mesmo, certo? Até porque nós precisamos aqui de um vetor aqui, eu vou pegar o lápis. Pencil Tool, ferramenta lápis normal. Eu vou desenhar então este balão, ok? Tanto faz a ordem. Poderia ser até um balãozinho de pensamento, né? Tá? Digamos assim. Parece uma nuvenzinha. Ele vai deformar totalmente. Ó. Nossa Senhora, parece um mapa, né, cara? Aí, então digamos, aqui está então o formato que eu quero, ok? Claro que eu poderia pegar aqui a edição de nós, né? Os pontos aqui e poderia modificar esses pontos da forma que eu quisesse, mas não, tá bom assim mesmo. Ele tá sem cor, por isso que ele parece que está invisível. Vou pôr uma corzinha de fundo aqui amarelinha, ó, para a gente poder ver. O que a gente precisa fazer agora é o seguinte: eu vou colocar aqui embaixo então as palavras que eu quero. Eu posso fazer duas, três, quatro, quantas linhas eu quiser, tá? Eu vou fazer aqui, ó, três linhas. Vou pegar a ferramenta texto, Type Tool, e eu vou colocar então aqui a palavra, tá? Vou pôr aqui, ó, curso de. Ó, eu não posso, digamos, digitar assim, ó, três linhas. Não é assim. Eu preciso ter cada palavra ou cada frase em um box de texto, tá? Então agora eu vou pegar o T de texto aqui, vou clicar fora e vou colocar outra palavra que eu quero. Adobe. Ok, pego o T, clico fora aqui e vou colocar aqui Illustrator. Certo? O tamanho independe, tanto faz, tá? Vai ficar grande igual. O que a gente precisa ver aqui para dar certo é o seguinte, ó. Esse texto ele não pode estar à frente da imagem, ele tem que estar atrás. Então, botão direito aqui, eu selecionei os três juntos em forma de bloco, né? Assim. Botão direito. Aqui no organizar, vou enviar para trás. Ou Shift Ctrl colchetes, tá? Send to back. Se eu só olhar agora, ele está atrás. Está atrás, está. Agora o que eu preciso fazer? Eu vou fatiar esta imagem em três partes. Para fatiar, vou pegar aqui, ó. Aqui onde tem as ferramentas de recorte, tem a borracha, a tesoura e tem a faca. Vou pegar a faca, tá? E com este objeto aqui, ok? Só para conferir se realmente é ele que eu quero, vou pegar a faca aqui e eu vou aqui assim, ó, fora, eu vou cortar. E eu vou fazer isso aqui ainda, vou fazer meio encurvado, tá? Uma fatia, duas fatias, três fatias. Poderia fazer quantas eu quisesse, tá? Agora eu pego a ferramenta seleção, clico fora e pego o objeto, ó. Pode ver que realmente ele cortou. Até para você ver como deu certo aqui, ó, eu vou pintar um de cada cor, tá? Ó. Opa. Não. Selecionou. Aí está. Ok? Agora o que que eu faço? Eu pego a primeira parte aqui, pego a primeira palavra, o primeiro texto, ok? Com a tecla Shift junto, ó. Ele selecionou esse objeto e esse aqui. Vem aqui em cima no menu Objeto, tá? E vou pegar aqui o distorção de envelope. Na verdade, é muito parecido com aquele recurso do Corel, né? Que nós temos lá o envelope. E agora aqui, ó, eu mando alinhar pelo objeto superior aqui, ó. Tá? Ou Alt Ctrl C. Aí está. Ele colocou aquela palavra exatamente dentro daquela forma que estava lá. Pego a segunda palavra, Shift pressionado, pego a outra forma, ou tanto faz a ordem, tá? Objetos. Vem aqui no distorção de envelope também, mando alinhar pelo topo. E agora a última. Objetos, distorção de envelope, mando alinhar pelo topo.
Aí está, aqui ele deformou um pouquinho mais, né? É que eu realmente exagerei. Agora aqui eu vou juntar bem, ó, para você ver como deu certinho, ó. Que na verdade ele é assim. Aí está, então ficou meio estranho isso aqui, mas deu certo. Vou fazer mais um teste aqui, ó. Eu vou apagar isso aqui. Vou pegar novamente aqui o lápis, vou fazer um coração, tá? Vou fazer com lápis mesmo. Meu pai do céu, né, cara? Olha aí, ó. Que maravilha. Não me preocupo, porque eu vou usar uma ferramenta que nós já usamos aqui, eu já mostrei para você, que é essa ferramenta aqui, ó, o Warp Tool, tá? Que é justamente para a gente deformar. Deixa eu ver se é essa aqui mesmo. Essa aqui sim. Dependendo da versão que você esteja usando aí, é o que tem o dedinho ali, tá? É o empurrar ali. Isto. A tecla Alt pressionada, ó, você pode mudar a forma, tá? Então eu vou deixar, digamos, assim. E eu vou jogar para cima, tá vendo, ó? Então eu vou deixar ele mais redondinho, né? Tá vendo? Ó. Aqui eu vou empurrar para dentro, então eu posso deformar de todos os lados, né? Tanto para fora como para dentro, ok? Ó. Então eu não vou me preocupar muito, ó. Tá, ó, que legal, né, cara? Ó, vendo que eu tô abrindo aqui embaixo, ó. Abri. Aí. Lembrando que ainda o que a gente poderia fazer aqui. Deixa eu voltar aqui o modo. O que a gente poderia fazer aqui é o seguinte, ó. Isto. Nós temos aqui no lápis, tá? O suavizar, né? Então eu posso pegar, eu posso suavizar aqui as arestas, ó, que eu vejo que estão meio tortinhas ainda, ó. Tá? Isso aqui a gente viu até numa aula só sobre o lápis, né? Mas beleza. Aí está. Não tá um coraçãozinho muito bonito, mas é só para teste aqui, tá? Eu poderia ter feito com a caneta também, né? Ficaria um bem mais top, mas tranquilo. Vou pintar aqui. Ok? E vou então, eu posso até fatiar agora, não tem problema, eu posso fatiar em 4, mas vou fatiar em 3 de novo. 1, 2, não, esse aqui está muito para cima. 3, isso, vamos fatiar aqui em partes iguais. Será que deu certo? Clico aqui, puxo para cima, clico aqui. Veja que eu cliquei fora primeiro, então deu certinho. E agora então eu vou colocar a palavra. Aqui você pode criar qualquer coisa, tá? Qualquer objeto, uma camiseta, um boné. Enfim, qualquer coisa que você criar aqui, tu pode fazer. E eu vou colocar aqui, ó. Eu amo. Beleza. Vou clicar aqui embaixo, aqui. Minha. E agora aqui embaixo. Minha. Família, ok. Vou colocar aqui família. Ficou uma palavra um pouco maior. Mas vamos lá. Só a regra, lembra? Não pode estar acima o texto. Então, botão direito. Vamos ver aqui. Ordem enviar para trás. Então, seleciono aqui. Seleciono a primeira. Vamos lá. Objeto. Distorção de envelope. Para cima. Agora a segunda. Aqui, shift pressionado, né? Objeto, seleção de envelope, distorção de envelope para cima. Agora aqui, objeto. Desculpa, seleciono as duas com Shift. Objeto, distorção de envelope para cima, para o topo. Aí está. Então eu posso juntar agora para ficar bem juntinho. Eu havia separado porque eu quis, tá? Só para você ver que ele realmente separou. Você não precisa separar e depois juntar. Era só deixar da forma que estava. Aí está. Eu amo minha família. Então aí está, que legal, né? Um recurso bem interessante. Então você pode usar aí, ok? Então é isso aí. Pratique,
E é muito legal esse recurso. Então é isso aí, vejo você no nosso próximo tutorial.